Fala galera, oba oba, aí sim, hein? Pedro do Bronx na área. Galera, é o seguinte, passando aqui para informar vocês aqui qual aí, né, os projetos aqui do Bronx Bull Canyon, o que tá acontecendo aqui no canil, certo? Estamos cruzamos a Aika, né, no cachorro do Marquinhos novamente, no Taurus, que é um cachorro maneiro. E tem outra novidade, estamos cruzando, galera, vamos ter aí novidade bacana. Temos aí, brevemente, ó, quem? Holandês, se Deus quiser, vamos ter Merle, né, na pegada aí do holandês. A nossa Merlezinha ali, a nossa capa-loa, entrou no segundo cio e a gente estamos fazendo essa cruz aí. Estamos ali, ó, deixando eles namorar, brincar. Ó, se Deus quiser, vai vir coisa pesada, né, rapaziada, pode esperar. Estamos com os projetos bem bacana aí, certo? Vocês que estão com o cachorro batendo aí, olha aí, ó lá. Tamanho, o holandês dispensa comentário, né? Já tá, já tem provado aí os filhotes muito bacana, os filhos gigantes, né? Já estão produzindo, já é avô, o holandês. Então, galera, é isso. Passando aqui rapidinho para mostrar vocês aí como que tá rolando os projetos, né? As próximas ninhadas que vai nascer, se Deus quiser. Só que ela aqui no Bronx Bull Canyon. Só que ele é muito pesado. Ela não aguenta, a gente estamos inseminando, estamos tentando que pegue natural, né? Mas é difícil, vamos filmar aqui um pouco essa cortesia, esse namoro dos monsters, certo, galera? Mas se você chegou até aqui agora, de paraquedas, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação, certo? Comenta e compartilha que a gente respondemos todo mundo, tá vendo, ó? Galera, super no cio, ó, tá ele tentando, mas a barreira aguenta. Vamos filmar aqui essa cortesia pra vocês. Vamos que vamos, que é só alegria. Mas, pólvora! O canil. Aí, galera. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho. Vira aqui. Olha o casal, galera. Será que vai dar bom? Fala pra vocês. Será que vai dar bom, galera? Ó. Será que vamos ter um Merle aí? Gigante? Ah? Cortesia, o namoro dos monstros, como que é? Ó, como ela empina, vendo? Galera, até um ponto de você, quem não tá acostumado, quem não sabe aí como detectar que a cachorra tá no ponto, ela se empina todo, né? Ela começa a sangrar e se empina toda pro cachorro, mas ele é muito pesado, não aguenta não, vendo? Ela tá no final, ó. É, olha como ele tá grande, galera. Como ele tá completinho, bem forte, ó. Arreou porque ela não aguenta. Ela não aguenta você não, filho. Ó, e segue o namoro bem forte, galera. E temos aí, galera, ó. A Aika, que tá lá no cachorro do Marquinhos, rapaziada. Vai vir coisa bacana aí, hein? Pode esperar que vem coisa pedrada aí, firme e forte. E aqui nossa pinturinha aí, ó. Galera, depois vou botar um vídeo específico falando da Big Hogue. E aí tá nosso gigante, nosso sangue cheve. E o namoro tá aí, continua. Só que ela não aguenta ele não. Tá muito grande. Aí, ó. Bobo Leg. Mary Jane. Galera, então hoje vai ser um vidinho rápido aí, só pra informar vocês aí o que tá acontecendo. Rapaziada tá aí, tá perguntando. Amanhã, domingo, vamos tá fazendo um super vídeo aí, né? Um super vídeo, mostrando lá a casa do seu Fernandes. Bem bacana. Falando da ninhada que tá lá disponível aí, valeu, galera? Todos sabem que o seu Fernandes tem uma parceria muito bacana, uma amizade muito boa. E a gente ajuda a vender os cachorrinhos lá. A gente tem, né, uma liberdade de lá de usar quem quiser. Brevemente vão estar usando aí o Khan, né, que é o filho do holandês, que está gigante, está estilo gringa. Vocês vão se amarrar, valeu, galera? Então é isso, vem que é só alegria. Deixa ali o rapazinho ali
namorar. E aí, quem tiver interesse aí, né? Já pode entrar em contato com a gente aí, se tudo der certo, para adquirir um Pit Monster de verdade, com a pegada de Monster. Pit Monster, valeu, galera? Vamos que tudo é nosso, só alegria. Fui que fui e só alegria. Vamos para aqui a Dona Bronx. Tá aqui de olho aqui, fala uma coisa, não? Muito frio, muito frio. Ui, papai. Muito frio. Então é isso, galera. Eles são grandes, mas nós somos ruins. Oba, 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 oba. Aí sim, hein? Me liga. Oi, bate palma. Já chegou no evento. É o cachorro mais famoso do momento. E teu cachorro é pinta. Ele é mais ainda. Bate de frente pra ver. Ele é só massa. Onde passa para tudo. Olha o tamanho, esse cachorro é um absurdo. Se teu cachorro é pinta, ele é mais ainda. Convoco geral pra cantar, todos de uma vez. Esse é o som do holandês, holandês, holandês. E aí, filho? Cá, cá, filho. Deixa. Papai, filho. Vem cá. Vambora, galera. Dá um rolê. Bora recrear. Vai, Budão. Fora, não. Vem cá, Paulo. Sai daí, cara. Entra, rapá. Não é só ver, não. Ó. Sai daí, que eu entro. Sobe, cara. Vem. Vem, Buda. Fora, Buda. Vem, passa. Não, sai daqui. E aí, galera, pessoal, tardinha, acabando com o carro todo ali, o Budão. O pessoal pensa que os cachorros não recreio de manhã e à tarde, eles ficam todo mundo aí meia hora soltos. E aí, galera, depois vamos ver aí. Tá pra entrar no segundo cio. A nossa Maju. Quem vai estar jogando a Maju? A nossa Trichoco. A Mumuzinha. A Margedon. Vamos ver, galera. Vamos fazer uma enquete aí. Quem vamos cruzar? A Maju. Tariburão, é um carro todo, cara. Valeu, galera. Então é isso aí. Muito obrigado. Fui que fui. E só alegria.